I think I found it. It's over here. It's over here. Sim. Come show Jesse. Onde está? No, he thinks it's something else. Olha aqui, Nuno. Nuno, it's this. Aqui? Yeah. Onde? Take it out. Look, I'll do. Who's that? O que é que diz? O que é que está escrito? Aqui. Nas letras. Mamãe. Rich. Rich. The bridge? No, the water. Water. Okay, let me, can I read? Yep. Okay. I found it. Where is it? Okay, so. Treasure. So, Nina, you see the holes? Are there more down there, Jesse? No. Just those two? Só este. Um, dois, três. São só três? Nina? Está a seguir em baixo. Então se calhar é melhor tapar em baixo. Então quem é que segura? Põe-me aqui o dedo aqui. Vai. Au! Sangue de reais. Tapa esse. Tapa! Olha aí, vai estar fora. Grab it, Nina. All right, Nina got it. Já pode largar, hein? Oi! Ei, já podes largar. Eu disse três. Tu, mas espera. Já podes largar. Tu não precisavas fugir. Jesse, tu estás a suar well. Oh my goodness. Estou mijado. Mijou-se. Deixa estar, ok. Não faz mal. O nome é Brave Enough. Ah, eu assim vestido sou. Até claro, sai. Para cima da ponta e ir lá dentro. Eu também acho que sim. Olha, hoje temos aqui junto ao Rio Lixo para fazer uma caixa chamada Brave Enough. A Sandra ainda não encontrou nenhuma. Esta vai ser para ela, que ela vai nos mostrar que é mesmo Brave Enough. Já lá estou, não vês. Já lá estou, não vês. O cenário que temos é este. Não há muito que saber. Ela diz por baixo no meio. Por baixo no meio. Por baixo no meio. Ora, digamos que vamos por baixo. E depois é no meio. Right, Jesse? Eu acho uma boa ideia. Nada, nada melhor que uma caixa. So, I will be going up, up and away. Enquanto vocês vão nos orientar, tá bem? Acho que tenho que ir fazer uns xixi visitantes. Isto é muito. Isto é engraçado, mas mais engraçado vai ser quando a gente anda por cima da água. E engraçado é se a gente tropeça e perdemos o nosso balanço. Para que conste aqui no nosso registro, a Daniela está preocupada porque ela tem saia e está preocupada que a Sandra tira fotografias às cuecas dela e eu disse-lhe assim, não te preocupes que a Sandra também não tem. Ok, estamos neste momento a meio. Achas que temos mais ou menos a meio, Sandra? O meio é aqui, deve estar aqui em cima da viga. Não vês nada. Não vês nada. Eu vou avançar mais um bocadinho, ver se consigo fazer alguma coisa só com o braço. Vou malhar. Os peixes estão a ver as tuas cuecas. Oh não! Olha o peixe ali ao de cima. O peixe diz assim. Oh, regarda! Lá tu teve a cores, hein? Ora, temos ali o Jesse em versão Donkey Kong. Estas vigas. Eu estava ali. O que? Ali só assim? Sim. Essa tampa não? Não tem tampa? Não tem tampa? Eu acho que ela caiu. Achas que se eu atravessar aqui a coisa corre muito bem? Depende do equilíbrio. Depende do equilíbrio. Tcharam! Le cache! Le cache à beca! Vida feia! Ei, chapum não! Que vai-se! Olha,
Olha, já vêm os caranguejos. Olha os crocodilos já a tentar apanhar um gajo. Oh Nuno, olha que isto só com uma mão não é fácil. Eu disse-te, isto é meu produto, com a mão no bolso. Ah! Olha a Sandra a tentar molhar a gente. A gente pensava que a Sandra era da nossa equipa. Não. Ela anda a jogar na equipa adversária. Ela é o grau de dificuldade desta caixa. Ela é o guardião da caixa. É assim, tu vais cair. Yeah! Digamos que é uma coisa que não se pode fazer assim tipo... Ratatatana. Ainda vou fazer uma mais difícil. Em cima daquela? Dá-me cá a câmera. Dá-me cá a câmera para ver o filme. Temos aqui esta situação. Estes gajos já andam a brincar com estas coisas, estás a perceber? Agora olha, cuequinha castanha, os joelhos aleijados. Ratatanararatatana, ratatanararana. Acho que ainda consegui levar outro nível ainda mais difícil. Eu não sei o que é que dá para aí inventar. O Jesse impressionou. Eu ficava impressionado se eu tivesse vindo na água. Tá bom? Está feito? Está found? Está found. Mais câmara para o bolso, que eu preciso das duas mãos.